Aqui chegou que meu pai conta, chegou o pai no ano 39 com a minha mãe e meu irmão, mais velho. Eles vieram de coração, gastaram 40 dias para vir de Prudentópolis até aqui em Campo Mourão. Eles vieram para abrir aqui um sítio. 8 filhos nasceu aqui junto comigo. Ah, foi uma vida meio trabalhosa, porque era tudo mato, tudo na enxada, tudo na foice, no machado, não tinha outra ferramenta. E antigamente era difícil. Campo Mourão só tinha uma delegacia, uma raia de cavalo, só. Araruna não existia. Meu pai ia fazer compra em Maringá, de coração com os vizinhos. E vendia porco em Maringá também, levava um porco de a pé daqui em Maringá. Reunia os porcos com os vizinhos, levava uns porcos de a pé, cruzava uma balsa e levava até Maringá para embarcar os porcos para Paranaguá. Era dureza. Não era fácil, não. Nossa cultura, nossas missas é tudo ucraniana rezada. Umas coisas mudou porque agora já veio outro descendente de brasileiro e casou com um ucraniano, né? Então, creio os pais e a Maria na igreja em brasileiro. Mas a missa não tem diferença nenhuma da missa latina. As crianças aprendem com a gente a comer. Eles costumam, meus netos mesmo, eles que quando tem pelo rei, meu neto come um absurdo. Mais ou menos, nós seguimos o que os pais deixou. E vai levando. E os filhos vão aprendendo conforme a gente faz aqui. E vai levando assim. Cada pessoa que tem uns parentes aqui, todo mundo mais ou menos segue os pais. E eu daqui, se fosse ruim, já tinha saído, mas eu não saio, nem só quando eu morei. É para mim melhor que é muito sossego. A gente vive meio sossegado, tem bastante amigo. E vai mudar de lugar aonde que você vai? Para a cidade nunca que eu vou. Não me interessa a cidade. A gente tem amigo toda parte na cidade, na Lanun, em Campo Mourão. Então, já é uma convivência que não tem jeito de sair daqui. Você não acha outro lugar tão bom? Estou com 64 anos, nascido e criado aqui, nesse local aí mesmo. Meus pais vieram de Prudentópolis, vieram de Carroção. São filhos de Ucrânia. Eu não cheguei a conhecer bem os pais deles, mas bem malemar eu lembro, bem pouquinho, né? Ah, viver aqui tá até bom, né? Não tem muita queixa, não. A gente não planta muita coisa, mas para comer, como diz, tem sobrando, né? Tá bom. Nós temos a igrejinha aí nossa, né? Na Colônia Upali. Então nós frequentamos ali a igreja, né? E a tradição ucraniana nós acompanha, né? Comida, essas coisas, né? Música também. Ah, eu acho que, né, como disse, eu sou descendente, eu acho que é bom, né? Eu moro com a minha esposa e os pais dela, né? O sogro e a sogra moram junto, né? E a filha mora aqui ao lado. Todo fim de semana se reúne aí. Como diz, nós queimamos uma carninha, né? Gasta um pedaço de carne, uma cervejinha, quase toda semana. Faz o perorê, faz o borscht, faz tudo comida ucraniana, faz.